Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos hoje aqui para mais uma pescaria. Bora pescar? Bom dia, galera, tudo bem? E aí, estamos aqui hoje. Vamos tentar pegar os brutos que não vem nunca. Tá difícil, mas estamos tentando aí. Cada dia, né, tentando fazer uma coisa diferente pra gente ir inovando, né? Mas o foco da gente é pegar o peixe, mas o peixe tá meio embaçado para pegar. Aí vamos lá. Vamos, segue a gente aí, ativa o sininho, se inscreva, compartilha lá. E eu fico muito grato àqueles que estão inscritos, que estão assistindo nossos vídeos. Eu agradeço muito de coração. E fica aí com a gente. Vamos tentar fazer um conteúdo legal para vocês verem. Tá bom? Fica aí. Tá fresquinho, né, o tempo, mas o sol tá saindo, tá bem? O sol tá bem agitadinho já. Tá bom? Isso aí. Bora pescar? Na redinha. É bem na direção do Taçavara, né? Porque não é? Bem na direção do Taçavara, né? Hã? Ó. Ah, que da hora! Arrasou. Arrasou. Gostei. Gostei, deixa eu fazer. Deixa eu fazer. É? Achei da hora. Tá, põe lá. Eu vou cevar. Ver se a gente pega alguma coisa. É milho amanhecido? Não. Eu faço como? Sai de cima da linha. Eu tô em cima da linha, não. Eu faço isso aqui. Vou jogar, gente. Sai de cima da linha. Eu não tô na linha. Vai, faço o quê? Vai, tô. Jogar, cadê a mão? Força. Força? Pra frente. Tá. E eu vou jogar lá atrás. Vai. E agora? Mas ela voltou, isso que importa. Importante que voltou. É a linha cascada. Agora vem, já você vê? Agora tem um furo aqui, ó. Agora o peixe vem, porque agora já tá cevado. Ó, cara. Da hora!
Ei. Parece uma chuva de verão, rapidinho. Gostou do barulho. É, a menina. As tilápias são espertas, porque quando elas vêm, o que sobra para elas, a gordura. Ó, gente, o chazinho tá aqui, ó, já no jeito, ó. Chazinho bom aqui de camomila. Ó, bonito. Hoje achamos essa... Hoje estamos aqui nesse lugarzinho aqui, lindo, maravilhoso. Espero que tenha peixe. E o chá tá pronto. Tem um feijãozinho aqui que eu trouxe hoje, um feijãozinho de corda. Eu achava que feijão de corda ele vinha na cordinha. Você que achava, né? Que vinha tudo na corda. Aí um óleo, um chazinho, uns temperinhos aqui, ó. E agora vamos tomar um chazinho que já tá fervendo. Nosso arroz. Deixa eu cozinhar um pouquinho aqui. Prontinho. E é isso aí, gente. Tomar um chá daqui a pouquinho. Vamos nós aqui esperando o peixinho. Esperando o peixe tomando um chá. Pra ficar calmo. Não que os peixes deixam a gente calmo, não. Eles deixam a gente nervoso, a gente toma chá pra refrescar e pra acalmar, né? Porque... Só tomando um chá pra esperar o peixe, viu? E hoje tá beliscando não, viu? Tem uma horinha que a gente tá aqui, não tá beliscando não. Não pegamos nada ainda até agora. Faz uma horinha que nós estamos aqui. E estamos aqui. Isso aí. Um brinde ao canal. E fica com a gente aí. Se inscreve, ativa o sininho. Eita, a natureza é linda, olha. E tá ele ali, ó, tentando pegar a bruta. Aqui é a vida, ó. Isso é vida. Diga aí, meu filho. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para um lugar diferente aqui. Vamos ver se nós pegamos uns peixes. Pegar os graúdos hoje, porque a gente tá cansado de pegar os grandes. Vamos ver se nós pegamos ela aqui hoje. Fique aí com a gente. Hoje a companhia dele é nós e os cavalos.
Hoje tem uma companhia até dos cavalos. Gente, olha. Ui! Gente, olha o tamanho, gente. Olha. Eu acho que é melhor fazer sopa de milho. Ó, nós jogamos, né? Olha. Fala sério. Vai, meu filho. Vai. Chama a manhinha. Você chama a manhinha. Chama a manhinha, né não? Nem filmei. Ah, dourado desse. Outro? Limpinho. Não tá? Eu vi uma pedra, não sei onde. Eu vi uma assim. Não sei se eu vi uma. Nossa, será que tem que... Mas o vento, acho que é o mesmo. Aqui, né? Vai, deixa eu pegar. Quando você soltar, vai dar o quê? Quando você soltar. É porque é duas pontas.
sobe e outro que desce. Olha como ele tá cheio aqui. Cheio? Cheio de ar. Como assim? Tá, o vento tá vindo de lá, não. Tá muito vento mesmo. Muito frio. Pegou as 3 pedras aqui embaixo, 3. Tem mais uma. Tinha mais? Tem um toco aqui que eu juntei aqui, ó. Minha rã. Abriu o carvão pelo fundo. Meu Deus do céu. Dá umas aulas de alguma coisa dessa mulher, porque... Então vai, abre aí. Não, agora você continua. Abriu. Vou botar um pouco aqui pra... Menino. Olha o cheirinho bom. Achei que era só puxar esse negócio aí. Um jeito certo. Hoje nós trouxemos uma bananinha, ó, gente, lá do quintal. Do quintal, ó, de casa. Olha que bonita. Do fundo, né? Do fundo de casa. Come aí, menina, uma banana. Fundo de quintal. Do fundo do quintal. Fundo do quintal? É. Pra não dar cãibra na orelha. E olha esse limão bonito aqui, parece uma laranja, ó. Limão, minha irmã deu, ó. Limão parece uma laranja, mexerica. Da horta lá dela, do pé de limão que ela tem. Bonito. Você vai fazer o quê? Vou fazer um feijão no tacho ali, porque eu acho que ele tá um pouquinho duro ainda. Deixa eu ver. Eu acho. Aqui é bom, ó, que isso aqui é o grão, você vê. Isso, tá cozidinho.
fazendo? Para que eu não sei como fazer essa coisa. Acho que saiu. Olha, tá sujo não? Ai, que ardido. Não tem que passar dentro alguma coisa? Não. Não detergente, claro. Não tem que passar óleo. Deixa esquentando aí mais um pouco. Os ingredientes aí. Vê lá que você põe um pouco de água. Esse peixe foi o que a senhora pegou? Gente, ó, de manhã cedo, antes de chegar aqui, eu já andei pescando. Eu passei na feira. E eu falei, eu vou comer puro? Não, Nanina, não. Aí eu passei na feira e peguei aqui umas sardinhas, só para o almoço mesmo. Gente, esse lugar só dá peixe no final de semana, quando tem feira. Eu passei na feira, eu peguei o peixe. Ó, gente, deixa eu mostrar para vocês, ó. Ó. Abre assim, ó. Ó. Esse aqui inteiro. Passei na feira e peguei o peixe. Falei, eu vou comer puro não, gente. Eu vou pegar um peixinho. A fé era de pescar. Mas agora eu vou fazer uma isca. Como que é? Uma ceva. Ó. A ceva só for pra pegar eu. Jogar ali na natureza. O que você vai jogar na natureza, senhora? Senhora? Semente de pimenta. Ó. Jogar aqui. Mais um pouquinho. Opa, A mulher correu! Quem correu? Eu vi, você chegou perto? eu vi. Eu acho que a mulher tava chegando perto do cavalo. Queria filmar o cavalo. Aí o cavalo... O cavalo filmou ela. É. É porque ele tá com filhote. Oxi. E aí, Neide, como está sendo a sua experiência nessas pescas? Olha, muito bom. Porque o importante não é pegar peixe toda vez. Ai, eu quero pegar um peixe. Eu queria. Queria bruto. Mas olha, eu acho que eu tô gostando mais de
fazer comida. De usar na esse vida. tacho aqui, pai. Aqui. Aqui, eu tô gostando de usar esse tacho. Desse tacho. Eu tô gostando de usar ele. Eu achei muito da hora. Olha só. Vou botar devagar aqui. Mais tardido. Tardido. Ué, tá bonito. Acho que é porque não tem lugar pra vento entrar, né? Aí ele fica bagunçado assim. Ali não pode ir muito longe. Se for muito longe, depois cansa. Não, eu tô gostando mais de usar esse tacho aqui pra fazer o rango. Porque ele é grande, espaçoso. Mas vocês estão vendo, tem uma fumaça que tá chorando meu olho. Mas eu acho, né, velho? Tá verde. Tá verde a lenha. Acho que eu vou tirar essa lenha pra carvão. Porque tá verde, ó. Ai, tá verde. E ele tá atacando fogo na floresta. Tá ardendo. Tá ardido. Tem certeza? Tá seca, parece que essa, mas as outras tá verde. Tá tudo úmido, mãe. Tá úmida. Mas por que tem esses buracos aí dentro? Mas tem fogo. Olha, olha que tá. Tem fogo, muito É fogo. porque a madeira tá verde. Tá verde ou tá molhado? Tá verde e molhado. Vamos foguear. O fogo tá bom, ó. Vamos com esse rango aí, que tá aqui. Puxa, O quê? barriga do carro roncando. Meu filho. E a barriga tá roncando, velho. Escorrendo. Calma. Fica bem sequinho. Aí vocês me perguntam o que eu fiz com o caldo, eu joguei fora. Joguei todo fora. Oi? Joguei todo fora. Aí já gosto do milho. Tudo atrás dos milhos, olha. Aqui tem dois, ó. Que bonitinho. Os peixes não querem comer. Os patinhos querem. Come e vai embora. Ela catando lá no fundo, ó. Os milho que a gente deixa cair. Olha. Mãe, você vai vender almoço? Vai vender almoço? Pus esse temperinho aqui, tempero de
Como que é? Chume-chume. E pimenta do reino. Vou botar aqui com a panela só aqui, ó. Casadinho, arroz e feijão. Um tutu de arroz e feijão. Bem temperadinho. Gente, tá cheiroso esse negócio, viu? Tá cheiroso esse bandejão aqui. Estão sentindo daí? Olha, tá cheiroso. Tá grudado. Ui, olha, quase perdi, hein? Vai fazer mais alguma coisa ali? Não, ali também não. Ali vou ficar. Já direto na natureza aqui. Vou lavar e pronto. Vou fazer uma saladinha. Nossa, graças a Deus que eu pensei de passar na feira, viu? Eu falei, não vou levar mistura não. Aí depois resolvi passar na feira, viu, galera? Viu, galera? Resolvi passar na feira e depois garantiu nossa mistura. Bonito. Que rabo de peixe, sabe? Dá um... Tá bom, hein? Olha o pescado de hoje, ó. Ó, dá o frito da janta. Viu? Gente, olha o tamanho do... Grande. A sardinha de hoje, ó. Sardinha. Olha. Bitela. Gente, eu tô fritando peixinho aqui pra nós jantar, ó. Gostei de... Essa gordurinha tá... Pega mesmo que eu fritei a sardinha. Aí tá... Delícia, né? Gente, hoje tava frio, hein? Olha, eu queria a blusa o dia inteiro. Então, tava frio. Já rendeu uma janta aqui, gente, ó. Sequinho, ó.
porçãozinha boa aqui, ó. Vai jantar, ó. Chegar em casa, só tomar um banho e dormir, porque sobrou uma sobrinha de arroz ali. E a gente já tá com fome de novo. Tá com fome de novo, vamos comer. Olha, tá bem sequinho. Olha. Sequinho. Olha o outro não. Eles estão indo dormir. Tá vendo outro? Hora de dormir, viu, gente? Hora de dormir, sério. A pescaria hoje foi boa, mas assim, a gente não pegou peixe, tá ruim, tá frio, né? Mas assim, foi legal, conteúdo legal. E obrigado aí por quem vai assistir a gente. Obrigado por tudo. Deus abençoe a cada um. Obrigado a todos vocês inscritos e aqueles que só têm assistido o canal e não têm se inscrevido. Se inscreve aí, dá uma força pra nós. Ativa o sininho para receber novas notificações. Beijo. Valeu, gente. Até mais. Mas pelo menos a pescaria rendeu. Rendeu uns fritinhos. Puxa, tá bom. Tem da O janta. importante é se divertir um pouco. O importante é refrescar a memória, a cabeça. É, fica Tá num lugar preso diferente. trabalhando. Só trabalhar, gente, não leva a lugar nenhum. Tem os meios bons, mas também se a gente se estressa muito, né? Mas aqui é um lugar muito gostoso. Gostoso para fazer um piquenique, gostoso para assar uma carne, gostoso para um ambiente saudável, limpo. Nossa, que eu fiquei boba, que é limpo. Mas É limpinho, não tinha lixo hoje. Hoje eu não tive que perder tempo catando lixo. estamos saindo daqui praticamente já de noite. E assim, não estamos arrependidos porque assim, é um lugar muito bom mesmo. E fica a dica aí. Quer dizer, a gente vai voltar mais. Vai voltar mais aqui, que a gente gostou muito do lugar. É, a gente volta. O que faltou foi os brutos, mas a gente pegou os miúdos. Os miúdos a gente sempre pega. Ai, que bom. Rendeu a janta hoje. Hoje não rendeu o almoço, rendeu a janta. O almoço rendeu na feira.